Para celebrar 50 anos de ordenação presbiteral do bispo emérito Dom Alfredo Schaffler, a Diocese de Parnaíba realizou uma cerimônia na manhã desta quinta-feira no auditório do Sesc Avenida de lançamento do livro sobre sua vida, uma obra escrita por Enéas Barros. Uma das primeiras iniciativas que eu tomei foi conhecer Dom Alfredo. Eu não conhecia, não sabia quem ele era, né? Só de nome, porque ele já tinha uma atuação muito grande aqui no Piauí. E aí marcamos uma agenda de entrevistas. Isso aí foi mais ou menos em junho, começo de julho do ano passado, 2017. E até dezembro nós fizemos uma série, umas 6 a 8 entrevistas, revisões de trabalho e tudo. E agora ele está comemorando 50 anos de sacerdócio. Por isso que esse livro foi lançado nesse período, para homenageá-lo também com esses 50 anos. Biografia e Vida Eclesial, Dom Alfredo Schaffler, é uma obra comemorativa pelos anos de serviço à Igreja e uma forma de agradecer a doação. O bispo emérito destaca os avanços na cidade e seu envolvimento na sociedade. Ao longo destes 50 anos, vi como este nosso Piauí se desenvolveu, muita coisa cresceu, muita coisa melhorou, não é mais aquele Piauí de 50 anos atrás, quando a gente percorria nas estradas de terra, quando não tinha meios de comunicação, quando não tinha energia elétrica, não tinha rádio, etc., telefone. Mas também nesses 50 anos temos mais escolas, etc., universidades. Muita coisa bonita cresceu e a gente podia acompanhar e vibrar com cada avanço que aconteceu. A gente vivenciou isso em todos os cantos e recantos deste querido Piauí que nos acolheu aí 50 anos atrás, quando eu fui ordenado em Oeiras. O evento reuniu lideranças religiosas dos estados do Piauí e Maranhão. As homenagens foram encabeçadas pelo bispo da Diocese de Parnaíba, Dom Juarez Souza da Silva, que foi aluno de Schaffler. Celebrar um jubileu de 50 anos de vida sacerdotal não é todo dia que se tem. Então é um momento muito importante. É toda uma vida doada a serviço do povo de Deus, a serviço da salvação das pessoas. Então é momento para a gente primeiramente fazer memória. E esta memória esse livro garante. Biografia e História Eclesiástica de Dom Alfredo Schaffler. Então esse momento é para a gente fazer memória, é para a gente agradecer e para a gente celebrar. Né? Que Deus seja louvado, né, pela doação de um operário da vida toda doada no roçado do Senhor a serviço da Messe. Né? Que Deus o abençoe e que assim também abençoe a toda a nossa diocese. O Jubileu de Ouro de Ordenação Presbiteral foi comemorado através do reconhecimento do trabalho religioso do Bispo Emérito, oportunidade em que a memória referente às ações de Dom Alfredo Schaffler foi revivida.